Pronto? Olá, pessoal. Vamos gravar um vídeo aqui. Como eu sempre falo, né? Tudo que é interessante a gente grava, né? Então não vamos deixar de passar essa oportunidade de a gente estar tudo junto aqui e vamos deixar registrado, né? Porque quando a gente chegou aqui, a gente sempre fazia fogueira, né? E era uma alegria muito grande. E depois parece que acabou, né? Então eu sinto saudade disso, da gente se reunir em volta da fogueira, né? E tá as pessoas que eu mais gosto junto aqui, né? Meu mozão tá ali, a minha filha, né? O Gabriel e os amigos, o Cazu, a Nádia, né? Cada um vai falar um pouquinho, né? Então tá aqui, né? Essa aqui é a minha área que é onde que eu faço tudo, onde eu trabalho, né? Mexo com meus carrinhos, depois eu dou uma cansada com os carros, aí agora eu tô mexendo com madeira e tá servindo para tudo também, né? Que agora chegou nossa hora, nosso lugar aqui, essa área gourmet, né? Então, estamos usando para tudo aqui. Então, a gente improvisou, né? E é uma coisa simples, né? Simples, mas foi bem útil para a gente. Churrasqueira, a gente fez uma máquina de lavar, né? E a fogueirinha está aqui, né? Agora eu gostaria que cada um falasse um pouquinho, né? Gabriel, fala você um pouquinho primeiro, vai. O que você está achando da nossa... Aqui tá bom. Queria agradecer a todos aí. Tá o Cazu aqui, grande amigo Cazu, a Nádia, a Ju, meu amor. Dona Beth sempre recebe bem a gente aqui. Seu Luiz também deu uma força bacana para nós aí. Sempre, a Nádia também agora. Então é isso. O mozão quer falar, ó. A Dona Beth vai falar agora? Ela quer falar, nunca fala. Vamos entrevistar lá. Não, só estou feliz em receber a minha filhota, meu genro, o Cazu, a Nádia, nossos amigos, e a gente fica feliz em receber vocês, e é isso. A Juliana, jornalista, vai falar também. Eu não. Estamos aqui tomando um vinho, curtindo uma fogueirinha. Faltaram as estrelas, mas daqui a pouco elas chegam. Aí. Olha lá vou eu falar um pouquinho. Boa noite, quero agradecer a hospitalidade, tá tudo maravilhoso. E eu quero um Fusca daquele ali pra mim, ó. Quero encomendar um Fusca igual aquele, que é lindo. Se quiser, nós já. Ó, tô bem de olho naquele Fusca. Vou fazer um bingo do Fusca Do do Fusca pai. do Fusca pai, é né? Aí. Exato. O Cazu também vai falar um pouquinho. Cazu vai falar. Pode falar. Eu? Filma o falar? Cazu aí. Filma o Cazu aí. Bom, estamos aqui no lugar mais confortável de Cunha, com as melhores pessoas, melhor hambúrguer, melhor fogueira, tudo muito bom, só agradecer e aproveitar esse momento aí, muito bom estando com os amigos, meu mozão também, só aproveitando mesmo, essa noite fria com coração quente. Deixa eu só terminar aqui. Então, aqui em Cunha, tudo é chique, né? Então, para mim, o que é chique? Ver o que é chique. Chique para mim é as coisas especial, né? Então, o que é especial para mim? Esse local onde a gente está, né? Que foi abençoado, né? Depois que eu mudei para cá, acho que a minha vida, eu renasci, né? E só o fato de estar junto com vocês, né? Que são chique, né? Que são pessoas especiais, para mim é uma alegria muito grande. E tá bom, né? Pra encerrar. Um brinde! Saúde!